cerâmica. Fono, cápsula magnética. Entrada auxiliar. Entrada auxiliar 2, ou tunnel. Entrada auxiliar 3, in-out, ou tape in-out, tape monitor. Saída para duas caixas acústicas. Dois outlet switch. No caso aqui eu conectei este mini toca-discos que está aqui no chão. Chave seletora 110, 220 volts. Chaveamento manual. Decibéis o volume. Filtro fino de agudos. Ele quebra sensivelmente os agudos. Aqui é o load, já mostrei. Mono. Estéreo. Aqui é para fones de ouvido. Bateu essa tecla, você desativa as caixas acústicas e se pode ouvir aqui com fone de ouvido. Controlar o volume e todas as demais funções ao seu gosto. Ou, se quiser, ouvir fone de ouvido e caixas acústicas ao mesmo tempo, sem problemas. Volume. Olá, sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço vídeo demo do meu oitentinha descaracterizado. Meu oitentinha, a paisana. A serigrafia não estava boa, eu peguei e resetei a serigrafia dele. Ok? É um oitentinha, a paisana. Já tenho ele há 6 anos conectado em meu computador. Model 80 da Gradiente. Mini amplificador Model 80 da Gradiente. O vulgo oitentinha. Acabamos de testar ali a entrada auxiliar. Ok? Agora vamos testar a entrada auxiliar 2, ou Tanner. Vamos lá. Sempre digo, não é porque está escrito Tanner que você tem que conectar necessariamente um Tanner. Você pode conectar qualquer outro tipo de áudio via RCA. Chave seletora, passo por fono, vai para Tanner. Canal esquerdo, canal direito. Agora testar a entrada auxiliar 2, ou tape monitor, in-out. Aqui você poderia... Por que é in-out? In-out
Eu sempre digo, você pode conectar, além de um outro periférico, equalizador, pré-amplificador, mixer. Por quê? Porque ele é in e out. Ok? Vamos testar a entrada tape monitor ou entrada auxiliar 3. Esta chave, esta última chave. Canal esquerdo, canal direito. Todos os knobs e teclas são de alumínio escovado. Painelzinho alumínio escovado. Descaracterizado. A paisana. E vamos para o último teste, que é a entrada fono. Chave seletora do tape monitor desativa. Canal esquerdo. Canal direito. Agudo. Testado, entrada fono, toca-discos, este mini toca-discos aqui embaixo que nós estamos fazendo o teste, ok? Vamos voltar aqui para tape monitor. E com isso finalizo esse vídeo demo deste oitentinha da Gradient, a paisana 100% funcionando.